Olá família, iniciamos aqui esse vídeo com muita tristeza e pesar. Queremos aqui, em nome da família Video Show e em nome da minha família, deixar as condolências, nossos sinceros sentimentos a toda a família deste grande profissional e também ator, né, Paulo Gustavo. Tenho certeza que todo o Brasil está sentindo a mesma dor que estamos também aqui. Queremos deixar aí os nossos sinceros sentimentos, condolências a toda a família do ator Paulo Gustavo, que nos deixou ontem. Então a gente vem aqui com notícias sobre o sepultamento do ator. Paulo Gustavo será velado no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Paulo Gustavo morreu aos 42 anos, vítima da Covid-19. O corpo do ator Paulo Gustavo, que morreu em decorrência da Covid-19, nesta terça-feira, 4, será velado no Teatro Municipal do Rio de Janeiro, no centro da cidade. A informação foi divulgada pelo colunista, Anselmo Góes, de O Globo. Segundo a resolução do município do Rio de Janeiro, publicadas em 2020, as cerimônias de velório devem durar no máximo uma hora e ter até 6 pessoas da família. O texto também pede que o ato seja ao ar livre. No Municipal do Rio, velórios acontecem no foyer, que pode ser bem ventilado com todas as janelas e portas abertas. O texto ainda fala que o caixão deve permanecer lacrado, só é permitido o visor de vidro, também fechado. É vedado qualquer contato com o corpo. A urna também deve ser higienizada antes do transporte, por conta do risco de contágio. É proibido o embalsamento e maquiagem do defunto. O texto ainda afirma que a preferência é pela cremação. Abre aspas. Os atos de despedida deverão ser evitados sempre que possível, enquanto perdurar a pandemia de Covid-19, podendo a urna funerária ser acompanhada para o sepultamento por até 6 membros da família, fecha aspas, diz um artigo da resolução. O ator estava internado em um hospital particular do Rio de Janeiro desde o último dia 13 de março e pouco mais de 10 dias depois precisou ser sedado, intubado e monitorado na UTI. O último boletim médico do ator foi divulgado às 21 horas e 12 minutos para anunciar a morte. Abre aspas. Lamentavelmente, o paciente Paulo Gustavo Monteiro faleceu, vítima da Covid-19 e suas complicações, fecha aspas. Abre aspas. Em todos os momentos de sua internação, tanto o paciente quanto os seus familiares e amigos próximos tiveram condutas irretocáveis, transmitindo confiança na equipe médica de fato e nos demais profissionais que participaram de seu tratamento. A equipe profissional que participou de seu tratamento está profundamente consternada e solidária ao sofrimento de todos, fecha aspas, diz o documento. Então, gente, ó, acabamos de perder este grande ator, o Paulo Gustavo, este homem ou jovem que conquistou todo o Brasil, conquistou a confiança de muitos famosos e infelizmente partiu cedo demais. Essa doença, este vírus da Covid-19, vem ceifando muitas vidas. Então, pessoal, tenham bastante cuidados, cuidem-se, tá bom? Porque este vírus ele mata,
ele não brinca. Quando ele chega para levar, infelizmente, a nossa vida. Então é importante que você fique na sua casa, evite aglomerações, evite estar saindo de casa, saia se for necessário, em extrema urgência, certo? Quem trabalha, a gente entende, certo, gente? Quem precisa ir no mercado, a gente entende, mas tem muitas pessoas, principalmente os jovens, estão participando de baladas, de festas, mesmo sabendo que este vírus tem matado muito. Então, pessoal, ó, infelizmente, só nos resta aí orar pela família do Paulo Gustavo, que Deus possa confortá-los. Então, em suas orações, em suas preces, interceda pela família deste grande ator, homem, um jovem, que infelizmente perdeu a batalha, a sua vida para a Covid-19. Tá bom, pessoal? Então essas foram as informações do local, do sepultamento do ator Paulo Gustavo e como a cerimônia será realizada, e em poucos minutos conduzirão o caixão até o sepultamento. Então, gente, ó, conto com a sua participação aqui nesse vídeo, compartilhe, deixe o seu like, que é muito importante, tá bom, gente? Então ficamos por aqui e até a próxima informação, se assim Deus nos permitir. Ó, lembre-se, cuidem-se bastante, tá? Tome bastante água, bastante suco, tá? Que contém aí vitamina C. Então cuidem-se, cuide da sua família, cuide da sua vida, que é muito preciosa, tá bom? Forte abraço, fique com Deus e até a próxima. Tudo que a gente quiser e qualquer faz de conta. Gente, falar em Xuxa na live, eu tava gravando 220 volts aqui no Projac, eu fui gravar e tô olhando pro chão, o chão rasgado. Eu falei, ué, meu chão tá rasgado? Ele falou, pois é, porque aí é o buraco que saía a nave da Xuxa. Eu falei, fez um buraco no chão que nunca tiraram. Pra você ver a saudade, por onde você passa, Xuxa, você larga a saudade, amor. Ai, que falando. Gente, eu nunca imaginei que eu fosse estar numa live com Xuxa mandando beijo. Não, maravilhoso. Xuxa, todo mundo mandando beijo pra Xuxa, ó. Carol Trentini. Carol, linda. Carol, eu ia falar que a gente é baixinha, mas Carol e você não são baixinha, né, amor? Girafa. Você não pode. Você nem configura um baixinho. Ser girafa não facilita muita vida da gente, não, tá? Imagina a Carol, Trentino e Mônica, somos baixinho da Xuxa. Girafa pura. Mas a gente, pois é, nunca consegui ser Paquita por isso, nem Carol, com certeza. Você vê que não tinha. Ai, meu sonho era ser Paquita, gente. Mas eu não fui também. Eu queria ser Paquita e ficar com os Paquitos. Paulo Gustavo, você tá pensando. Sabe o que eu tava pensando aqui? O que, amor? Da nossa campanha, muito da nossa campanha que você fez com o seu Brastemp. A gente tá ficando velho, né? Porque a felicidade que eu fiquei em montar uma cozinha nova, porque jovem fica feliz indo pra balada, né? Saindo com os amigos, a gente fica feliz fazendo a cozinha. Eu acho que a gente tá ficando velho, claro que com uma diferença aí de 10 anos, que você tá com 50, eu tô com 40, não vem se igualar. Como quem não tá na mão. Não vem não, Paulo Gustavo. Depois de 30 anos, você iguala tudo. Não vem se igualar perante a 32 mil pessoas. Você passou de 40, depois de 40 iguala tudo. Não tem mais isso. Depois de 50. Não, não iguala não. De 40 pra 50 tem uma queda brusca aí que você. Não, mas hoje em dia, 50 os novos 30. Você tá no 40. Você teve um salto brusco, né, amor? De 40. Você teve salto brusco, né? De 40 pra 50. Separou do marido, a filha cresceu, ficou cheia de saúde, começou a namorar, foi viver a vida. Eu quero saber eu daqui a. Se Thales me largar com 50 anos, eu vou ficar chateada com ele, sabia? Não pira não, Paulo Gustavo. A vida é maravilhosa a partir dos 50. Eu também te amo. E a gente tem uma coisa em comum, que é o amor que a gente tem pela sua irmã. Pois é, bom que você falou que você roubou minha irmã de mim, né, meu amor? Tô dividindo ela com você. Cadê a Suzana? Eu tento falar com a Suzana, não consigo falar com a Suzana o dia inteiro. Suzana tá sempre com você. Tá aqui, dá um oi aqui, Suzana, na live. Vem, Suzana tá aqui. Oi, Mica, eu falo com você aqui. Pô, Suzana, olha só, gente, é muito duro isso pra mim, tá?
Eu... É muito duro isso pra mim. Mas eu saio daqui e vou no carro falando com você. Amor, ela sai daqui e vai no carro falando com você. Deixa eu falar uma coisa pra você rapidinho, vocês falam mal de mim? É, mas é óbvio, Mônica. A gente não é meio de 32 mil pessoas, que vai falar que não. Aí tu vai fazer a minha irmã Dulce. Quando desligar, a gente fala em Mônica aí. Olha só, Suzana, ela tem um óculos desse aqui, ó, em cada cômodo. Outro dia eu achei um do lado da minha privada, na minha casa, esse aqui. Eu também, amor. Eu tenho um, ó, eu tenho esse aqui, mas eu deixei esse aqui já aqui do lado, ó. Caso eu não enxergasse esse aqui pra pegar. É, não enxerga entendeu? Nada. É porque... Ó, é grave o negócio. É porque Mônica e Suzana, pra quem tá aqui vendo, é o seguinte, elas botam óculos de meio grau pra tentar alguma coisa. Mas não acorda. Mas conforme vai passando as linhas, as palavras, elas vão trocando o óculos sem ninguém ver, igual o Mr. M. No final do livro, elas estão com um fundo de garrafa desse. É que a gente não, mas eu já vi os dois. Tá graus, estão no 1 grau, não enxerga nada, vai subindo. Amor, você está no 2 graus, aceita! Eu já tô no 2, amor. 2,5. Você tá 2,5, Mônica? 2,5. 2,5. Eu tô 2. Que isso, Suzana? Eu tô com 2, não? Você está 2,5. Eu tô com 2, da última vez eu peguei tudo. Tá tudo com ela, os seus de 2 estão com ela. Você tá com 2,5, virando 3. É verdade, é 2,5, mas eu vou parar em 2,5. Porque diz que passar 2,5 a pessoa acabou, né? Ah, então um beijo. Beijo! Peraí, Suzana, tem um monte de coisa pra falar com vocês. Ih, oh, gente, então, vocês dois são a live dos dois. Suzana tá com vergonha. Eu fico de fora só dirigindo, comandando, amor. São vocês dois só aí, ó. Olha aqui. Aproveitar essa live dessas pessoas pra mandar beijo pros meus fãs, fãs de Mônica, todo mundo que acompanhou nossa campanha da Consul. A Mônica agora na Brastemp. Mônica, eu te amo. Tô super feliz, orgulhoso de você. Te amo. Eu também. Muito feliz. Você arrasou muito na Consul, Paulo Gustavo. Olha, a sua propaganda da Consul foi gênio. Gente, você assim, transformou, você veio revolucionando, amor. Gênio, é a Consul e a Brastemp deixaram a gente estar aqui nesse encontro falando das duas marcas, que é isso que mostra generosidade, genialidade e reverência. Total. E mostra que tem espaço para todo mundo. Agora tem espaço você tem que mandar uma geladeira da Consul e eu mandar uma da... Qual que eu mando? Eu tô em qual? Eu tô na Brastemp ou eu tô na Consul? Eu até me perdi. Amor, você tá na Brastemp. Você tá na Consul, eu tô na Brastemp. Eu tô na Consul, Mônica. Você que tá na Brastemp, não pira. Com certeza absoluta é Brastemp. Certeza da minha vida é Brastemp. O resto, amor, indecisão. Eu tô na Consul. Tá na eu tô Consul, na Consul, mas aceitaria uma geladeira da Brastemp também. É bom que a gente tá aqui falando exatamente por isso. Não tem esse negócio de melhor. As duas são maravilhosas. E nós dois somos amigos. E a gente tá aqui se entendendo e falando sobre isso. Isso é maravilhoso. Gente, o importante é ter geladeira, não pira. O importante é ter fogão maravilhoso, lavadora, amor, lavadora, nossa senhora. Gente, tô falando que fiquei velha? Tô aqui, ó, amando uma lavadora, um fogão muito triste. Não, amor, eu amei também. Não, eu amei fazer a campanha da Consul, porque eu ganhei tudo que eu mostrei. Eu fiquei deslumbrado. Quando eu vi, eu tava com 3 geladeiras no meu jardim. Eu tô com... E a Consul ainda fez uma coisa super legal, porque eles me deram as geladeiras, eu dei pra Neia, que trabalha comigo, que a enchente levou tudo na casa dela. Ai, que lindo. E vamos falar que Neia quem te deu Neia. Fui eu, né? Neia. Não, fui eu! Neia foi a babá, que era a babá da filha de Suzana. Foi Suzana que deu, Mônica. Deixa de ser louca. Mas antes trabalhou comigo, Neia, muito maravilhosa. Neia, trabalhou quanto tempo com você? Quanto tempo que ela trabalhou com você, que não te aguentou? Quanto tempo? A pessoa que trabalha isso, na sua casa pra ser babá da sua filha, Paulo, no final tá babá sua e dela. Fala, Gustavo, tudo bem, mas a gente precisa de babá dentro de casa às vezes mesmo, que fica perdida, indecisa. A Neia decidia por mim. Mas amor, a Neia, eu me mudei pra São Paulo. Neia é um anjo na minha vida e eu dei a geladeira pra ela e ela ficou super feliz. E eu fiquei com a minha, óbvio. E eu tô muito feliz. E cervejeira também, que eu tô usando agora. E eu que tô com uma Eu botei a cervejeira da Consul no quarto lá em casa, pra pôr aquele quarto que passa de um quarto pro outro. Ah, eu quero, Paulo Gustavo. Eu todo dia eu passo, ele toma uma cerveja, agora encostou. Você sabe que encostou um espírito hétero em mim, né? Que eu tô... Tô zoando. Eu adoro, é porque eu só tomei cerveja quando eu tinha chopada, gente. Quando eu ia pra chopada. Agora
tomar cerveja. Eu gosto. Eu não bebo, bebo, mas eu gosto. Mas olha só, mas sabe o que acontece? Sabe por que você tá bebendo mais cerveja? Agora eu tô brincando, não é nem propaganda, que realmente a cerveja, quando tá gelada no ponto certo, você toma mais, amor. Não tem jeito. Amor, a coisa da... Fica maravilhosa a cerveja. Amor, a negócio da Consul gela a cerveja bizarro. A Brastemp tem negócio de geladeira? Tudo. Olha a Moniquiose aqui, Moniquiose. Não, eu já vi, eu tava querendo falar com ela. Eu amo Moniquiose, gente. Que ela é cult, mas eu ela também, gosta ela de mim. Maravilhosa. Olha, quer uma cervejeira. A Moniquiose quer uma cervejeira. O Google está mandando você se enquadrar melhor, Mônica. Você tá botando tua cara inteira. Não existe isso. Chega pra trás, cara, amor, pra gente, pessoa ver você. Gente. Ah, lá, Mônica, só, ela só mostra a testa. Ah, Mônica, abaixa um pouquinho. Calma, gente, é que eu quero ler o negócio, aí. Eu não consigo enxergar nada. Tira um pouco de teto, gente. Mônica, não viaja. Paulo Gustavo, você tá deixando segura, Paulo Gustavo. Aí, se garantir. Aqui, tá me não, segura. Abaixa um pouquinho, abaixa. Deve estar pra tirar o teto, pra entrar seu queixo. Entrar o quê? Pra gente saber que você tá com queixo, Mônica. E vai pra trás um pouquinho. Assim? É isso, melhor. Ninguém é obrigado a ficar... Ah, agora deu problema aqui no som, tô te ouvindo, Paulo Gustavo. Aí, ó. Ah, até logo, então. Até pra acabar. Isso aí é Deus na nossa vida. Agora sim, tô melhor, né? Assim, ó. Tá melhor agora. Entendi. Vem cá, quem mais tá aí na live? Ih, travou. Gente, não, depois de 8 meses de pandemia, eu não aprendi a fazer live. Eu tô muito triste comigo mesma. Gente, o Gugloss, vou ficar aqui pedindo geladeira duas portas. Quem vai me dar? Consul ou Brastemp? O Gugloss tá querendo geladeira da Consul ou da Brastemp. Quem vai mandar primeiro? E manda pra mãe dele também, que é o máximo. Quem mais tá aqui? Vou ficar aqui pedindo. Todo mundo. Ó, Carol! Carol, minha sobrinha. Ana Carolina, linda, beijo. Dando, meu empresário! Nosso empresário! Nossa, empresário, até isso, né, Paulo Gustavo? A gente tem o mesmo empresário maravilhoso, amor. Amor, Xuxa tá ali falando que só tava aparecendo sua boca. A pessoa bota uma... Minha boca? A pessoa bota uma fuça errada, sabendo que Xuxa tá vendo com 50 anos de televisão. Quer dizer, a pessoa paga um mico real mesmo, né? A pessoa leva coió de Xuxa, que nem orna com coió. Mônica acertou. O que mais? Deixa eu ver. Tá, eu vou ficar durinha aqui, não falo mais, não leio mais nada, não enxergo mais nada, fico durinha aqui no aqui. Amor, te amo, Juliana Paiva! Fofa! Tá precisando de fogão, Juliana Paiva. Linda! Juliana Paiva tá precisando de fogão. Vambora, gente, pedir as coisas aqui pra Consul pra Brastemp. Vambora pedir tudo, amor. Consul Brastemp. Quem mais? Giovanni Bianco! Te amo! Giovanni! Amore! Talentoso! Xuxa tá assim. Paulo Gustavo, Thales tá te chamando. Xuxa tá aqui, Xuxa tá aqui avisando tudo que tá acontecendo. A sensação que eu tenho é que ela tá lá na casa dela com o microfone. Tá com o microfone na mão, fazendo programa. Dirigindo a gente. Se a gente tivesse ao vivo com Xuxa, estaria tomando coió dela já. Total! Paulo Gustavo? Eu já contracenei, já fiz filme com Xuxa. Maravilhosa. Stablity! Stablity tá aí, maravilhosa. A primeira vez que fui no programa da Xuxa, encontrar com a Ana Paula, que é tu. Paquita. Sim. Primeira vez que eu vi o programa da Xuxa, a primeira vez que eu vi Xuxa na minha vida, eu quase infartei. Parecia um negócio assim de outro mundo, com uma luz engatilhada de outro mundo. Precisava nem de luz dela, a luz sair de dentro dela. Ela que iluminava o set. É maravilhosa mesmo. Eu lembro muito a primeira vez que eu fui no programa dela. Paulo, eu não tô chegando nada. Você tá lendo? Eu não tô chegando nada. Paulo Gustavo? Oi. Quem mais tá aí? Você grava amanhã também, né? Eu gravo amanhã o dia inteiro, amor. Tô gravando 220 volts pra Globo, dia 22 de dezembro, depois do especial do Roberto Carlos. Maravilhoso, aqueles personagens que a gente ama. Ai, eu amo. Maravilhoso, fazer, tá, eu tô precisando bem. Falar com Suzana, tá? Fala com ela, eu tô precisando falar com ela, que eu não consigo. Xuxa já pegou Stebbins no colo quando ele era criança. Ah, menino, não vem dar problema essa hora, não. Eu amo Stebbins. Vem cá, quem tá falando aqui? Moniquiose, PG tá esfolando a pele. Gente, esqueci, minha pele tá boa já.
Tá, Paulo Gustavo, já tirou a maquiagem? Gente, agora é uma água. Gente, a pessoa até tira a pele, a pessoa no final tira a pele. É. Sai a pele, não sai a maquiagem, a pele junto. Amanhã tá no CTI. Não, peraí, não é pele que eu quero tirar. Deus não, que eu quero tirar. Eu quero tirar, porque quando você passa... Você sabe que quando você passa rímel e bota cílio com aquela colinha preta, aquela preta vem daqui a 2 anos, pensando no japonês. Você não, mas fica canela. Horas assim esfregando, ó. Esfrega em cima, depois esfrega aqui. Eu tenho uma tática, eu tiro muito bem. Esfrega em cima, esfrega embaixo, vai assim, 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 ó. E tira tudo. E depois você lava com sabonete, né, Paulo Gustavo? Ah, não, Mônica, vou dormir assim, com a cara ruim. Pira, vou tomar banho ainda hoje. Hã? Tá tomando o quê? Olha, a Mônica é tão doida que ela tomou e depois que ela... Ela tomou e depois que ela viu que ela tomou. Tem água aí pra mim, gente? Mônica tomou, deu uma inveja. É, agora eu sei como é que é. Você me viu tomando água, agora lembrou que tá seco. Hã? Tô tomando água, moço. Tô seca, tô tomando água. Quero água, quero. Mônica, eu vou ter que ir embora. Amor, tô com saudade de vocês. Eu também, te amo, amor da minha vida. Você foi morar em São Paulo, eu fiquei aqui. No Rio. Abandonou a gente. Para, Suzana, você parece assim, pô, sacanagem, vocês. Vocês estão fazendo uma pressão psicológica em mim, eu fico mal. Eu tô amando morar em São Paulo, gente. Vocês não vêm pra cá um pouco, pra mudar um pouco. Vem cá, depois a gente combina isso. Deixa eu ir tomar banho. Te amo. Também te amo. Dá um beijo aqui, Suzana. Tchau pra ela. Tchau, Mônica. Te amo, querida. Que tchau, meu amor. Te amo, Suzana. Beijão. Te amo, beijo. Paulo Gustavo. Boa gravação pra vocês amanhã. Vocês vão arrasar muito, tenho certeza. Como se quiser arrasando, ele tá arrasando muito. Como né? é que, tá arrasando como muito. É, como é que faz pra poder fechar isso, gente, e salvar isso? Vai você que salva aí, Paulo Gustavo. Gente do céu, eu sempre passo perrengue com isso. Beijo, gente. Peraí, tá? Beijo, vou tentar salvar. Beijo. Beijo pra todo mundo que tá aqui na live, gente. Beijo pra todo mundo. Um beijo pra Brastemp. Um beijo pra Conce e pra Brastemp. Encerrar agora? É. Gravar.